Até amor, tchau. Me diga, por que você está aqui? Eu pretendo me tornar um aluno. Preciso aprender a meditar, a controlar meus pensamentos e onde eles acontecem. Por que precisa aprender isso? Eu fiz uma coisa muito ruim. E preciso corrigir o meu erro. Listening. Los Angeles, Califórnia. Meu amor, deixa que eu faça o jantar. Tem uma linguiça sobrando aqui. Como recusar uma cantada dessa? É sério, poxa. Tô cansada. É, eu sei, mas hoje à noite... Vou estar mais cansada ainda. É, então vamos sair. Tá trabalhando demais. Vamos pedir para sua mãe tomar conta da Lana pra gente ir naquele restaurante tailandês que você adora. Tá. O papel não vai queimar quando explodir? Não é esse tipo de explosão. A gente vai causar uma reação química. O que é uma reação química? É como se fosse uma mágica. Legal. É. Prontinho, vó. Essa, garoto. É nóis! Fala sério. Olha. Que idiota. Por exemplo, pede-se que o sujeito pense na Marilyn Monroe. Meu estudo sugere não só o controle consciente no hipocampo e córtex para hipocampal, aí, como também leva. Já ouviu falar sobre a nova transferência de bioengenharia? Meu amigo está na turma dela e ele diz que numa escala de 1 a 10 ela é um lemmy casta. E além disso, senhor Thorogood, talvez possa esclarecer a todos com a fofoca do Ryan ou nos contar o que mais podemos concluir com esse estudo. Nós podemos concluir que todos os neurocirurgiões estão apaixonados pela Marilyn Monroe. Um único neurônio não só tem a capacidade de carregar um código complexo e abstrair a forma, mas também é capaz de anular a entrada dos sentidos através do esforço cognitivo. Isso sugere que o pensamento é uma realidade mais forte do que o mundo que nos cerca. Infelizmente, acho que os dois estão corretos. Cara, isso é papo furado. Tô te falando, rapaz. O cérebro sempre supera a força. Não é só a força. Ele é o personagem mais poderoso em qualquer universo. Ele é imbatível. Exceto pela kryptonita. Me dá aí o cobertor. Ele só pode vencer se trapacear. Se o super-homem levasse um soco na cara, ia acabar do mesmo jeito. Digamos que, sem aviso, eles são teleportados para uma luta numa gaiola. Isso não importa. O Batman guarda a kryptonita no centro de utilidade. Cara, olha isso. Me dá uma escavadeira. Isso aí é muita areia pro meu caminhão. Aí, você viu isso? Viu o quê? Cara, ela me deu molinho. Eu vou lá falar com ela. Agora não. Oi. Eu sou o Ryan. Oi, Ryan. Pelo que eu tô vendo, a gente tem química. Vamos devagar.
A gente precisa ter um encontro para ver se tem química mesmo. David Thorogood? Sim. Você não pagou aluguel em novembro e janeiro. Eu vim aqui para cobrar. Não, eu falei com o Stan, ele é nosso senhorio. Ele entregou a situação para a gente. Você está devendo $5.990, incluindo a multa. Isso aí é um novo computador, David? David, quero te apresentar a Jordan. Oi. O David é meu melhor amigo, sócio nos negócios e a segunda melhor pessoa que eu conheço depois desse que vos fala. É um prazer te conhecer. Que isso? O que você está fazendo? Quero um segundo, eu sei o que vai dizer. Desculpa, a gente tem que conversar. Se incomoda, não, gata, só um segundo. Contou pra ela da nossa pesquisa? Contei, cara. Ela foi designada pra... Acabou de conhecer essa garota. Eu sei, mas isso... Foi você que disse que tinha que ficar tudo em segredo bem, pra continuar entendo o que valendo. Você disse. Se a faculdade descobrir ou se desconfiarem, eu não posso perder a minha bolsa. Eu você sei disse. O que eu disse. Nem a minha mulher sabe o que a gente tá fazendo. Nada de mulher, cara. Essa era a nossa regra. Tudo que ela precisa fazer é dar um telefonema não vai pra dar administração sobre algum equipamento desaparecido, experimentos não autorizados e aí pronto. A gente tá ferrado. Tá tudo bem com o Mel? Dá pra contar o que tá acontecendo? Cala a boca. Será que dá pra você me escutar um segundo? Olha, a Jordan parece que é só uma super gata, mas ela foi designada para os experimentos do professor Hamamoto com dispositivos de nanotubos alimentados de ligação de células. Deixa ela dar uma olhada. Vamos ver o que ela diz. A gente faz ela assinar um contrato de confidencialidade, esse lance todo. Tá bom? Ela não sabe que a gente pegou equipamento emprestado, então não tem que se preocupar. Oi, sexy. Já tinha visto isso. A precisão cai quando a biblioteca de palavras tem mais de 80 ou 90. A gente está chegando a uma média de quase 90% de precisão. A maioria das redes de EEG rastreia menos de 100 neurônios. Meu projeto de eletrodo compacto nos deixa rastrear quase 1.000. Quantas palavras ele consegue reconhecer? 2.486. Coisa pra caramba. As aplicações militares são óbvias, né? A DARPA tá tentando fazer isso funcionar há anos. Os celulares em si vão ficar obsoletos. Mas ainda não chegamos lá, nem de longe. É tedioso. É como treinar o software de reconhecimento do zero com um gago. Tá. Bom, e o tempo de resposta é lento. Exatamente, é isso aí. Sua mente pode ter uma dúzia de pensamentos em milésimos de segundos, mas leva 5 para dizer... Tudo bem, gata? Não é perfeito. Isso é besteira. Você tem orgulho de medir 1.000 neurônios? Tá tentando ler o conteúdo de uma biblioteca ao andar pelos corredores. Você tem que abrir os livros para saber o que está acontecendo dentro deles. Não somos neurocirurgiões. Você não precisa de cirurgia. Precisa de nanotubos. Podemos criar eletrodos moleculares ao embutir nanotubos de carbono em transistores microscópicos que podem se ligar a cada neurônio em seu cérebro. Então você pode decodificar um sinal a partir de 1.000 eletrodos. Então o que você vai fazer com 100 bilhões deles? Eu te falei. Próxima sugestão. Sim, senhor. Estou com fome. Senta. Bom garoto, Buba. Bom garoto.
Oi. É... Oi. Quem é você? Eu sou a Jordan. E você deve ser a esposa do David, não é? David! Hã? David! Oi, Mel. Você tá incrível. Quem é ela? Ela é amiga do Ryan, tá ajudando a gente. Você tá pronto? A gente teve um avanço significativo, as coisas estão mudando tão rápido. A gente precisa mesmo disso agora, sabe? E daí? Dá pra gente fazer isso outra noite? Por favor. Tá, claro. Não era nada demais mesmo. Você tá muito bonita. Cortou o cabelo? O que você tá fazendo? Só tô pegando alguma coisa para beber. Precisa de uma carona para casa ou... Não, tá tudo bem. Acho que a Jordan pode me levar. Uhum. Mas... E aí? Como é que tá a sua avó? Não tenho o que fazer. Se eu pudesse pagar um médico, eles iam encontrar um monte de coisas erradas com ela. Ah. Por que você não leva umas frutas para ela? Aí, cara, não tem que fazer isso. Beleza. Aqui, ó. Tranquilo. Você sabe que é melhor resolver isso logo, não sabe? Beleza. Eu trouxe carne assada, avó. Eu já comi. Eles são lindos. Tá legal? Vamos nessa. De onde veio isso de novo? Para de adiar. Você vai ficar dormente logo, logo. Pode me explicar por que, eu tenho que dar as injeções? Porque se por acaso a gente precisar de uma segunda cobaia, eu não quero que você me injete sem antes treinar. Tá aqui. Caramba, isso é grande, hein? Elas sempre falam isso. Sério? Essa é a sua contribuição para essa situação agora? Relaxa, cara. Vai fazer besteira se ficar tenso assim. Se prepara, tá legal? Eu tô pronto. Vem, me dá sua mão. Tá. Tá sentindo essas saliências aqui? São as vértebras L3 e L4. Você tem que enfiar a agulha no espaço entre elas duas. Vai sentir a agulha ceder imediatamente, senão tá no lugar errado. Não consigo. Não tô gostando. Posso justificar os computadores de algum jeito. Eles têm montes de computadores. Bom, você também não gostou de me injetar as cegas, né? Isso vai deixar você ver o que tá fazendo. A gente devia fazer isso de noite. É mais suspeito de noite. Além do mais, tá tudo trancado. Não esquenta. Ninguém espera que um fluoroscópio vai ser roubado. Alguém com certeza vai ver quando ele sumir. Isso foi fácil. Pega o cobertor. E aí, beleza?
Você é doido. Oi, linda. Acho que tá na hora de você pintar o seu vulcão, hein? Quer pintar comigo? O que você acha de pintar e depois eu te mostrar como fazer ele explodir? O que você acha? Hã? Tá bom. Genial. A gente não devia usar coletes de chumbo? Provavelmente. Tá bom. Obrigado. Sabe o que tá fazendo? Sei. Só fala de outra coisa pra eu não pirar, tá legal? Pode ser? Então tá bom. E aí? Uhum. Ryan. Por que a gente nunca vai pra sua casa? É que eu só levo namoradas pra minha casa. Não quer que eu seja sua namorada? Eu moro numa kitnet junto com a minha avó. Não é bem um estilo de vida glamouroso. Tá, mas e os seus pais? Minha mãe morreu quando eu tinha 16. Eu sinto muito. O que aconteceu? Ela estava doente há muito tempo. Foi um daqueles cânceres incrivelmente lentos e agonizantes. O que foi isso? Nada, tudo bem. Rompeu a matéria aracnoide, quer dizer que entrou. Continua falando. O meu pai casou de novo um mês depois que ela morreu. Acontece que ele estava traindo ela o tempo todo. Ele me contou que tinha uma nova família e que o filho da mulher morta e a avó não eram mais responsabilidade dele. É isso. Tá feito. Obrigada por me contar. Ah, tanto faz. Eu só queria evitar que o Dr. Florzinha ali cedesse sob a pressão. Não, foi tudo bem. Quanto tempo ele tem que ficar pendurado? Até a gravidade levar os nanotubos para o cérebro dele. Sei. E quanto tempo é isso? Eu não sei. Nunca ninguém fez isso. Ah, você voltou? Só por um tempo. Vou cobrir a Angela mais tarde. Cadê a Lana? Tá no banheiro. Coberta de tinta. Cadê a TV? Precisamos dela na garagem. Sei. Bom, eu admito. Se essa coisa funcionar, eu vou ficar muito impressionada. Vê se não esquece. Mas se isso cozinhar meus miolos, lembre-se dos meus dias de glória. É, que você passou na garagem fazendo o que não devia. Olha só, como a gente vai saber que essa coisa tá funcionando? Os pensamentos do Ryan devem aparecer aqui nessa tela de saída. Vamos começar a festa! Rapaz. Vamos lá. Meu Deus, por favor, não deixe ele morrer. Saída. Nível de sinal.
Ryan! Ryan! Você tá bem? Eu tô ótimo. Cuidado com isso. E aí, o que foi que aconteceu? O conjunto teve problema para enumerar os ciclos de eletrodos fluindo dele. Quanto mais analisar as frequências de entrada, vou ter que distribuir a alimentação para os processadores designados para o setor antes de entender o algoritmo de filtro consciente. Significa que funcionou. Senhor, essa aqui é uma das dicas da universidade. Eles fizeram alguns avanços. Isso é tudo, Gates. Próxima sugestão. Mate o cachorro. Sugira. Eu quero matar o cachorro. Eu preciso matar meu cachorro. Eu preciso matar meu cachorro. Minha vida depende disso. Precisamos de alguma coisa nova. Tracejar. Traço. Tração. Saída. Trator. Trocar. Tripudiar. Traição. O sistema não está caindo, o que é uma ótima notícia. Como é que tudo isso é uma ótima notícia? Achamos algumas palavras na alimentação, só que é muito mais dados do que a gente imaginava. Vai levar um tempo para decodificar, só isso. Quanto tempo? Meses, anos, não sei. Isso tem que acontecer ao vivo, em tempo real. De que adianta uma máquina que lê os pensamentos um ano depois que você tem eles? Mas seria um diário bem legal. Droga, eu não estou brincando. Uma noite inteira de dados e tudo que você consegue é... hipopótamo! Menstruar! Eu preciso de um remédio. Olha só, cara, eu... Me desculpa. Não existe uma máquina rápida o bastante para decodificar o pensamento humano em tempo real. Não existe isso. Bom, existe uma. Não. O cérebro é o computador mais rápido do mundo. Nada mais consegue chegar perto. Não. Isso? Não. A única coisa rápida para decodificar o cérebro humano é o cérebro humano. Thank you.
Qual a pior coisa que pode acontecer? É atividade demais. Na pior das hipóteses, frita seu córtex e perde toda a habilidade cognitiva. Relaxa, vai dar tudo certo. A conexão só vai num sentido. Eu só vou ouvir os pensamentos dela. Mas... E aí, o que você acha da Jordan? O que está rolando entre vocês, hein? Vocês estão namorando firme? Não, não, não aconteceu nada ainda, mas eu gosto dela. Tipo, eu acho que ela podia ser... Eu sei lá. Alguma coisa. Ela é legal, né? Prontas? Droga. Em coisas simples e claras. E o que isso significa? Não faço ideia. Nossa. Você está bem? Tô. Só fiquei tonta por um segundo. Tenta esvaziar a mente. É uma tábula rasa. Dez segundos. Não para cedo demais. Tá. Pode me ouvir? Você está bem? Eu estou ótimo. O que aconteceu? Funcionou. E como é que foi? Melhor que sexo. Senhoras e senhores, acabamos de inventar a telepatia. Gente, sem queijo na salada e o hambúrguer é bem passado. Eu só tenho duas mãos. Não olha pra mim, eu só escrevi. Tá. Noite difícil, né? Me acorda quando acabar. E a noite só começou. Falando sério, cara, eu achei que a gente tinha matado você. Eu passei pelos 7 estágios da perda em coisa de meio segundo, maluco. Aí eu fiquei pensando assim, David. Sei lá, cara, vai dar... Hein? O que é isso? É. Ah, que isso? Vem cá, gatinha, vamos dançar. Para, sai de cima de mim. Não. O que é isso? O que significa? A gente tá sendo despejado. Achei que ia ligar pro senhorio. Tá comemorando o quê? Ele tá comemorando isso. Isso não faz nenhum sentido. Vem cá, querida. Quanto tempo você tem? 2 semanas. Então, o que vai fazer? Vou ter um produto terminado antes disso. Yes.
vilão preferido. Esse é o nosso segredo. É o nosso segredo que aconteceu. Espero que ele não descubra. Guarda segredo. Toma meu corpo, David. Toma meu corpo, David. Toma meu corpo. Vai. David. Isso. David. Ah, é segredo. É segredo, David. Toma meu corpo, David. Ai, me desculpa. Tá, tudo bem. É, eu não queria te assustar. Eles disseram que você estava passando um café, eu vim pegar um pouco. Tudo bem. Washington Capital. O que é isso? Estamos andando em círculos. Preciso de resultados. Não está me dando resultados. Nós estamos fazendo avanços constantes. Toda a aplicação prática falhou. Mas o que quer dizer com a aplicação prática? Não está fazendo teste de campo. Não estamos nem perto de estar prontos. Exatamente. Não estamos mais perto hoje do que estávamos há um ano. E o que estamos vendo? A próxima fase. Darkbird 2. Parece que dois alunos da Caltech resolveram um problema antes que você conseguisse. Bom, a probabilidade disso é mínima, na melhor das hipóteses. Coisas improváveis acontecem o tempo todo, doutor. Nós fazemos disso um negócio. Quando ela pensou nisso depois, ocorreu a ela que ela devia ter pensado nisso. No entanto, quando o coelho tirou um relógio do bolso do colete, a Alice ficou em silêncio, olhando para ele. De repente, ela se animou. Olha, olha, ela exclamou. Droga! Eu preciso do dinheiro mais do que ninguém, mas ainda não está pronto, cara. Eu falei com os caras que se formaram há algum tempo. Eles conhecem os capitalistas de risco. Ryan! Não está pronto, entendeu? Que nem essa página inteira. Eu não me lembro de nada disso. É, eu não me lembro de ter lido isso. Tá, então talvez esteja lendo automaticamente. Como assim? Estamos acessando a parte do cérebro que achamos que está processando a metacognição. Tá, só que eu dei uma olhada. As palavras continuam surgindo porque você sabe como ler instintivamente. Tá. Em vez disso, seja o que for que esteja pensando, passa pelo fio. Pai? Oi, filha. Me mostra como fazer meu vulcão explodir. Ô, oh, filha, desculpa, mas a gente está muito ocupado agora, entende? Mas a feira de ciências é na sexta. Eu sei. E eu prometo que vou te mostrar como fazer funcionar antes disso. Tá legal? Tá bom. Ai, acho que eu tô nervosa. Ah, não esquenta. A vovó gosta de visitas. Essa roupa aqui tá legal? É melhor abotoar o seu suéter. Deixa eu abotoar. Tá, olha. É pequeno e provavelmente tá uma zona, então me promete que não vai me julgar. Tá, eu prometo. Tá. Agora, espera um segundo que eu vou avisar minha avó que você tá aqui. Ué, ela não sabe que eu vim? Vovó, eu trouxe uma amiga. Acha que pode levantar? Vovó, tem uma pessoa que eu quero que conheça. Thank you.
Eu não tenho esse dinheiro todo. Esse é o mínimo que eu posso cobrar. Não podemos fazer por menos que isso. Eu não tenho dinheiro. Não tem ninguém da família que possa ajudar? Não sobrou mais ninguém. Eu sou a família dela. Obrigada, amor. Eu acertei as jujubas. O professor Thompson queria provar o experimento das jujubas. Como se a gente estivesse no quarto ano, sei lá. 2486. Ganhei 2 ingressos pro cinema. Eu quero que vocês dois vão. Agora. Tirem uma folga. Não gostei disso não, Riot. Pelo menos ia falar comigo sobre o outro dia. Não. Não, não ia. Doug, é um prazer te conhecer pessoalmente. Bem-vindo ao nosso humilde laboratório. Essa é a Jordan. Vamos ao que interessa. Você fez umas alegações bem incríveis ao telefone e eu não gosto de perder meu tempo. Mas o Jerry disse que era um cara sério, então eu estou aqui. Deixa eu ver. Tá bom, é claro. Beleza. Mas não dá pra ver. Você tem que experimentar. O que significa que nós temos que fazer uma pequena injeção no seu líquido cefalorraquidiano. Vai em frente. Senhor. É seguro? Completamente. Então, vamos em frente. Você vai ter que tirar a camisa. Vendo que a gente está trabalhando? Então, vamos falar um com o outro através da nossa mente? Não exatamente. Se escutarmos os pensamentos um do outro ao mesmo tempo, isso poderia criar um loop de retorno circular. Quer dizer? Quer dizer que se eu estiver ouvindo os seus pensamentos, escutando os meus pensamentos, ouvindo os seus pensamentos e assim por diante. Então, isso pode criar uma ressonância. Como quando você segura um microfone perto demais de um alto-falante. Então, eu só vou ouvir seus pensamentos? Isso mesmo. Tá pronta? Acho que tô. Bom, eu te amo muito, querida. Tudo que eu faço pra você e ela, isso deve consertar as coisas. A gente devia ter feito isso antes. Eu não devia ter assustado ela com o loop de retorno. Tudo que eu faço é por você e a Lana. Excelente, pra que saiba isso. Tomara que ela não veja nada sobre a Jordan. Isso vai mudar o mundo. Tudo vai ficar bem. Agora, não
Jesse Jordan. Como é que foi? Tira isso. Tira isso. Tira! Tá legal. Calma, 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 calma. Tô tirando. Calma. O que foi? O que aconteceu? O que você fez? Como assim? O que aconteceu? Eu vi ela. Viu quem? Eu viu vi quem? Me fala. Fez sexo com ela. Não, isso não é verdade. Não mente pra mim. Não pode mentir pra mim. Eu vi. Meu Deus, eu fico me dizendo que eu tava louca. Que não era nada, mas eu vi na sua cabeça. Aquilo não foi real. Foi real, eu senti. Você provavelmente sentiu um monte de coisas. 30 pensamentos por segundo estavam entrando na sua cabeça. Qualquer coisa que entra na minha consciência, não importando quanto era fugaz, você sentiu como se fosse real. Para com isso. Esse tempo inteiro, achei que nosso maior problema era esse seu papo de gente. Olha aqui, Melanie, eu nunca fiz absolutamente nada com ela. Nunca. Eu só pensei nisso. Não. Não acredito. Ryan, David, poderiam ficar um pouquinho? Vocês sabiam que meia dúzia de computadores sumiram nos últimos 2 anos? Há 2 semanas, metade de uma mesa de fluoroscopia desapareceu. E então, ontem à noite, em uma festa de gala que promovemos, eu tive uma conversa muito interessante com um sujeito que me contou uma história sobre uma invenção que vai mudar absolutamente tudo. Sobre experimentos não autorizados. E testes humanos extremamente perigosos e antiéticos. Vocês estão expulsos. O que acabou de acontecer? Eu não sei, cara. É melhor esvaziar sua garagem. Olha, Ryan. Me fala. Com quem ele estava falando? Como ele sabia? Eu não sei. Fomos invadidos. Seu ar-condicionado está... Como é que ele sabia? Olha, você está obcecado com testes. Então, enquanto estava fora na outra noite, eu chamei esse cara do BCI para vir aqui e tentei vender o projeto para ele. Você fez o quê? Eu precisava da grana, desculpa. Aham, precisava da grana. É, eu precisava da grana. Você precisava. Caramba. Espera aí, senhor. Eu disse, espera. David, o que está acontecendo? David Thorogood, você está bem? Você roubou tudo. Parado aí, agora. Ryan, Ryan Cates. Droga. Espera. Que tal esse aqui? Pode ler o número de série? Não pode levar esse. Está enganado sobre isso. Não, senhor. Eu sou o dono do que está aí nesses computadores. David Thorogood. Você está preso. Olha, eu sinto muito. Não. Parou. Eu não quero ouvir nem mais uma palavra sua. Tá bem. Eu tô sendo despejado. E você ganhando dinheiro pelas minhas costas. Eu sei que estava roubando comida da minha geladeira. Quem faz isso? Quem rouba compras?
A fiança das garotinhas foi paga. Estão liberados. A minha avó morreu. Eu não pude nem pagar pelo caixão. Oi, meninos. Vambora. Ô, Ryan, peraí, cara. Ryan, por favor. David. Oi. Oi, David. Oi, Cheryl. Tudo bem? A Melanie está aí? Não, esquece. Ela disse que não queria te ver. Oi, lindona. Volte para dentro, Lana. Tudo bem, mãe. O que você disse para Lana? Nada. O vulcão dela não explodiu na feira de ciências. E ela tá chateada. Sinto muito. Nem me fale. E aí, já soltaram você? É, pagaram a minha fiança. Como aconteceu? A Jordan devia ter uma grana guardada. Olha, Mel, eu preciso muito de você agora. Não, parece que ela está cuidando muito bem de você. Sabe que não é verdade? Não, não sei, não. Amanhã vamos ser despejados oficialmente. Pois é, sei. Olha, acho que está na hora de parar de forçar isso e encarar a verdade. A gente sabe que se não fosse pela Lana, a gente nunca teria se casado e também a gente devia parar de se torturar um pouco e seguir em frente, né? Quer dizer então que para você o nosso casamento foi uma tortura? Olha, entendeu muito bem. Não pode dizer para mim que curtiu os últimos anos. Eu gostei de cada momento que nós passamos juntos. Ai, meu Deus. Ai, isso não dá para mim. Não dá para ter você aqui, não dá. Pra você vir aqui amanhã. Eu só preciso de um tempo, tá? Olha, você pode... Você pode ficar com o Ryan ou sei lá o quê. O que você quiser. Eu só quero saber se a gente vai ficar numa boa. Não, não vai. Não pode ter tudo o que quer. Não pode passar todo o seu tempo trabalhando em seus experimentos super loucos e achar que seu casamento vai dar certo. Tem que sacrificar alguma coisa. Eu sei. Então, o que é mais importante? Mudar o mundo? Ou a gente? O que está acontecendo? Ai, caramba. Está fazendo o quê? Só levando o que é meu. Essas coisas são de nós dois. Não. Os computadores e suprimentos de programação, esses eram seus. Os módulos de cabeça são meus. Os nanotubos e suprimentos médicos são da Jordan. Por que você não me contou sobre a sua avó? Sabe qual é a melhor parte disso tudo?
Agora que estamos contornando o seu BCI e conectando os cérebros diretamente, nós nem precisamos mais de um programador. Ryan, não faz isso não. É, por favor, isso é burrice. Você não se mete. Olha só, eu te entendo, tá? Você foi abandonado por cada pessoa importante na sua vida. A morte é um saco. Seu pai era um safado. É por isso que cortou laços com qualquer um antes que magoassem você. É por isso que namora uma garota atrás da outra e arrumou um investidor pelas minhas costas. É por isso que vai embora. Você acha que tá lendo meus pensamentos? Não, é porque você é meu amigo. É assim que eu sei. Eu não vou abandonar você, cara. Eu não vou morrer. Nem vou embora, nem vou trair você secretamente. Eu prometo. Fica. Fica, amigo. Ryan, por favor. Vai dirigir ou eu vou andando? Eu sinto muito. Só dirige, tá? O pacote 1 está no sedã vermelho em Lunada Place. Voltou? Eu não consegui. Eu não achei legal o que ele fez com você. Tanto faz. Tô nem aí. Agora é o menor dos meus problemas, isso. É. Eu acho que você tá certo. Tenho certeza de que vocês têm algumas perguntas. Quem é você? Meu nome é Harry Matthews, diretor executivo da Operação Dark Bird. Dark Bird? Diretriz de reconhecimento de informações do cérebro. Trabalhamos a partir do escritório de tecnologia da informação clandestina. Caramba! Você é uma espiã? Eu sinto muito. Como foi que... Qual o nome verdadeiro dela? Jordan Rose. Tem certeza? É, tenho certeza. Onde nós estamos? Química KPYL. Uma instalação de pesquisa disfarçada em Washington. Queremos oferecer a vocês um trabalho com a empresa. Sequestro é o seu método de recrutamento de rotina hoje em dia? Não. Geralmente, não. Mas a habilidade de ler mentes é, obviamente, uma questão urgente de segurança nacional. Como foi que o senhor nos achou? Há 6 meses, você invadiu nossa rede Cito e baixou nosso software de análise de eletroencefalograma mais avançado. Acharam que não perceberíamos, não é? Mas nós vimos. A maioria dos grandes avanços acontece fora de vista. Será que dá para ela parar de falar? Eu vou ficar mais à vontade se ela não falar. A empresa tem que estar sempre na vanguarda. Então vocês mandam espiões? Claro, somos assim. É o que fazemos. A gente vem financiando essa pesquisa já tem algum tempo, mas os códigos de ética costumam retardar as operações governamentais. Evitamos estritamente qualquer experimentação humana perigosa. Tá, mas por que demoraram tanto para nos trazer aqui? É difícil captar um raio numa garrafa 2 vezes. Geralmente deixamos esses projetos seguirem até que o poço seque. Mas a Jordan nos convenceu de que vocês seriam úteis para a gente aqui na Dark Bird. Então, estamos aqui. Se ainda é uma opção, eu prefiro ir embora. Não vou contar para ninguém o que eu sei. Minha boca tá fechada. Senta aí. Não!
Não interessa qual a sua proposta, eu não posso trabalhar com essas pessoas. Não pode trabalhar com a gente? É em você que a gente não pode confiar. Não faz um sermão sobre confiança de novo, tá? Eu não dou mais a mínima sobre o que você passou. Isso não te dá o direito de ser um safado traidor. Diz o que você sente de verdade. Espera, na verdade, por que não conta sobre esse software que você hackeou? Não teria feito diferença se você conseguisse parar de olhar pro seu próprio umbigo. Gente, para! Não foi culpa dele. Se quer culpar alguém, culpe a mim. Culpo? Esse seu lance de Bond Girl acabou com o meu casamento. O casamento já tava no ralo muito antes dela chegar na parada. Para com isso! Gente, para! Para! Meu Deus! Levantem-se. Ai! A oferta é a seguinte. Primeiro, vou limpar suas fichas de qualquer acusação de crime. Segundo, vou escrever um salário justo bem aqui nessa folha de papel. Terceiro, vão poder continuar com seu projeto de feira de ciências, com recursos praticamente ilimitados. Nós não temos escolha, não é? Não. Então dobra o salário. Vocês dois vão ter uma equipe de cientistas designado para os seus departamentos. E vocês vão se reportar diretamente ao Dr. Self. O Dr. Nicholas Self? O primeiro e único. Dr. Self, oi. Eu quero te apresentar a David Forgood e Ryan Cates. É um prazer conhecer o senhor. O seu trabalho sobre a neuromecânica da origem do pensamento mudou a minha vida. Esse é o motivo por eu estar aqui. Puxa saco. Bom, obrigado. Nós demos uma boa olhada no seu trabalho sobre codificação do pensamento. E você deve ser especialista em interface do cérebro. Nós estamos muito impressionados com seu trabalho. Obrigado, senhor. Sabe, meus módulos de cabeça contornam mesmo a necessidade de fazer o trabalho de decodificação do pensamento. O David é mesmo necessário nesse projeto? Ligações não atendidas. Mãe. Fala, filha. Tô com saudade do papai. Jordan. E aí? Que é isso? O Ryan fez o Wi-Fi funcionar no módulo de cabeça. Doideira. Uhum. Há duas semanas, metade. Sabe o que está acontecendo? Eu acho que alguém está pegando pesado com o Matthews por causa da segurança. Parece que o DST descobriu sobre o nosso avanço e estão tentando manter tudo sob controle. Tá todo mundo falando de segurança nacional para cima e para baixo. Então, o que eles estão fazendo? É a solução do Matthew. Meio óbvia, para falar a verdade. Cada cientista trabalhando aqui nesse projeto, daqui em diante, vai receber um ouvinte dedicado, garantindo que não haja espiões no recinto. Eles estão virando a nossa tecnologia contra nós.
crime. Ser padrões no código, olha, o sujeito pode pensar, atirar, não é? Mas se ele está pensando sobre uma arma, uma câmera, uma bola de basquete, como eu posso trabalhar essa criatura? Onde está ouvindo? Mas eu não tenho passado na minha cabeça, isso não é. Certo, não está certo, porque todos estão sendo filmados. É, ele estava pensando numa... Ah, desculpe, senhor. Não, tudo bem. Não é fácil. David, como está? Eu tô bem. Ainda tô pirando com a sala vermelha e todos os ouvintes ficando de olho o tempo todo. É sinistro. É. Dá medo pensar para onde tudo isso está indo. Eu não acredito que o senhor está sob vigilância. O que quis dizer com dar medo, pensar para onde tudo está indo? Aquele maldito Ryan. Ele passa mais tempo passando a mão nas minhas cientistas do que trabalhando. Dark Bird 2. Observação global centralizada. Nanotubos. Como conseguiu? Eu não estou gostando disso. Estávamos ligados no seu cérebro todos os dias e nunca tivemos qualquer pista de que estava pensando em outra coisa. Olha só, eu não sou uma ninfomaníaca, tá legal? Simples assim. Eu tenho que ver esse arquivo. E além disso, não dá para pensar uma coisa e fazer outra. Você está falando em forçar a metacognição em uma parte diferente do cérebro. E você sabe que isso é impossível. Os monges budistas conseguem. Eles conscientemente controlam a pressão sanguínea e mudam a temperatura corporal só com a meditação. Eu não posso ter pensamentos suspeitos entrando na minha cabeça no trabalho. Você acha que o Ryan algum dia vai me perdoar? Eu nunca vi ele esquecer um ressentimento. Mas se ele fosse perdoar alguém, provavelmente seria você. O que eu vou fazer aqui, meu idiota? Eu devia estar fazendo isso agora. Eu adoro mirtilos. São super gostosos. São cheios de antocianinas. Tem gosto de espetacularidade azul. São muito bons em muffins, panquecas. Mirtilos em bolinhos. Pode colocar eles... Mirtilos? É sério? Eu tava só... É melhor você não dar uma desculpa. Sério? Tem uma emergência de vida ou morte no Memorial Lincoln? Silêncio em nossos pensamentos no trabalho. Botaram escutas nos nossos apartamentos também. Não diz nada que não quero que meu ouvinte ouça depois. Roubei esse arquivo do trabalho. Tá bom. Eu vou embora. Eles lançaram uma nova operação. Tem um plano para cada garoto no país receber uma injeção de nanotubos que nem qualquer outra vacina antes de entrarem no primário. Espera! Que ótimo!
Todo mundo vai precisar de injeções logo. Qualquer coisa eletrônica vai ter uma interface de usuário no cérebro. Esse não é o verdadeiro motivo. Tá, como ficam os pacientes que não se comunicam? Câncer da laringe, crianças com autismo, 15 milhões de americanos possuem um tipo de transtorno de comunicação. E vamos dar um fim a tudo isso. Cara, a gente já fez isso, a bomba já detonou. O que é isso, cara? Você já viu como é no trabalho? Cada pensamento contraditório se tornou crime. O mundo todo vai ficar assim. A sala vermelha foi ideia minha. O quê? Olha só, não desinventaram o celular só porque o FBI pode ouvir as suas ligações. Você sabe por que botaram minha equipe decodificando a totalidade do pensamento humano? É, para eu poder tuitar sem um teclado. Implantando. Esse é o objetivo final, o poder de implantar pensamentos. Em uma pessoa, um grupo, toda uma população. Eles vão vender isso para o mundo como poder para se comunicar. E aí vão ter o poder completo para controlar. A CIA não vai precisar dar um golpe para fraudar uma eleição em todo o planeta. Eles podem transformar cada um deles num assassino disfarçado quando eles quiserem. E eles fariam tudo isso de um computador em um laboratório bem aqui. O Matthews mentiu. Estão fazendo testes em humanos há meses. Estavam atacados e resolvemos tudo para eles. Essa é uma cura para a guerra. Percebe quantas vidas isso vai salvar? É poder demais. Esse trabalho... Tudo que estamos fazendo é o fim da liberdade. Não, não é. É o nascimento dela. Prossiga. A arma está sob sua cadeira. Pegue-a. Tirem sua irmã. Alô? O celular dele. Tá no apartamento dele, mas ele não tá atendendo. Verifique o carro. O carro tá em movimento. Para onde? Não é pra cá. Por que ele não está aqui? Quem? Papai Noel. Não me pergunta, não. Ele é o seu melhor amigo. Não é mais. O que diz pra ele? Oi, o rapaz tá um pouco atrasado. Dá uma folga pra ele. Eu quero que vá encontrá-lo. Não é minha responsabilidade. Envie um agente de campo. Ele tá indo pro aeroporto. Eu vou pra lá. Você não vai sozinho. Vamos trazer a cavalaria. Washington Capital, Aeroporto Internacional de Dulles. Papai! Tá pesada. Não pode mais crescer sem mim, hein? Oi. De onde vem o carro? É da empresa. Precisamos conversar. Eu sei, mas não com a Lana. Também não podemos conversar em casa. Eu pesquisei o capitalista de risco com quem Ryan conversou. Ele morreu num acidente na mesma noite em que nós fomos raptados. E o assistente dele também. Eu não posso voltar ao trabalho, não importa o que aconteça. Se eles sabem o que eu queria fazer... Eu... O que você quer fazer? Eu tenho que dar um fim nisso tudo, de algum jeito. David! O quê? É assim, o que você vai fazer? Eu não sei, eu preciso pensar, papai. Não sei, eu... Olha, desculpa, eu sinto muito que você esteja tão irritado. Não, eu só tô um pouco estressado, tá? Eu não vim aqui para fazer as pazes.
Quero pedir o divórcio. Atrasado. Vai atirar em mim? Não sabíamos onde estava. Vocês aparecem com tudo isso? Papai. Calma, filha. Eles não vão te machucar. Parece que isso foi só um problema de comunicação, senhor. Eu acho que o David esqueceu de pedir um dia de folga. Você ainda não usou nenhum dia da sua licença, não é isso, David? Não. Pois é. Ainda bem que você é um funcionário público e não é um presidiário. Porque servidores públicos têm direito à folga. Olha, eu preciso que você saiba que o David nunca encostou em mim. Queria que eu deixasse ele. Você era dispensável na época. Eu estava tentando salvar a sua vida. Ele é um cara legal. Fica do lado dele. Nossa, que legal! Aqui é bem legal. Você anda recebendo todo o dinheiro que eu tô mandando, né? É. Obrigada. Escuta, Dave. Fala. Talvez eu tenha começado essa história do divórcio cedo demais. Abaixa esse som. Não. Por que não? Eles podem ouvir a gente. Quem? Eu preciso sair daqui agora. Poxa, será que dá pra gente conversar um pouco primeiro? Chame o Matthews, eu vou entrar. Você e a Lana precisam ficar o mais longe de mim que puderem. Pra onde você vai? Eu acho que tenho um plano, mas é melhor você não ficar sabendo. Papai, tá muito alto. Eu te amo mais do que qualquer coisa no mundo. Não esquece isso, tá, filha? Não tô conseguindo te ouvir. Sweeter than wine, softer than the summer night. Eu devia ter levado você naquele encontro. Eu sei. Onde é que ele está? Thank you.
Feche seus olhos. Respire profundamente. Esvazie sua mente. Com cada respiração, seus problemas vão deixá-lo. Suas preocupações vão deixá-lo. Abra mão de seus pensamentos. Abra mão de seu corpo. Sinta apenas o seu coração. Sua mente está vazia. Só existe o seu coração. Batendo. E batendo. E batendo. E agora, abandone seu coração. O que aconteceu? Você desmaiou. É um bom sinal. A ação certa pelo motivo errado ainda está errada. A ação errada pelo motivo certo não é mais certa. Sabe esse lugar entre pensar sobre alguma coisa e efetivamente fazer? Eu estive lá. É onde o livre-arbítrio acontece. E ele está em perigo. Se for agora, você vai perder tudo o que ganhou. Então esse é o meu sacrifício. Tudo que é sagrado? Nem tanto. Só meio sagrado. Você está ridículo com o meu corte de cabelo. Como é que está a Jordan? Olha só, eu tô carregando isso há 2 semanas. Só tô esperando pela hora certa. Nossa. É meio cedo, não acha? Muita coisa mudou desde que foi embora. Eu sou o chefe do laboratório, só me reporto ao Dr. Self. Eu e a Jordan estamos felizes. Estamos muito felizes e agora eu preciso estar disposto a assumir a responsabilidade, né? Isso é ótimo, amigo. Estou feliz por você. Então vai me contar por que está aqui? Eu quero voltar ao trabalho. Boa sorte com essa.
Cara, foi um caos quando você desapareceu. Foi uma caçada em grande escala. Colocaram nos jornais dizendo que você tinha feito um monte de coisas horríveis para fazer com que as pessoas te entregassem. Esquece essa coisa de voltar. Eles te odeiam. Eles vão te jogar na cadeia. Ou coisa pior. Tem que haver um jeito. Eu só sou bom nisso. Não sei fazer mais nada. A coisa anda bem devagar desde que você foi embora. Quer dizer, a gente precisa da sua ajuda. Só que eu acho mais provável que atirem em você em vez de tentar conversar. Eu vou me arriscar. Tá. Sei. Olá, David. Quanto tempo? Bom, pelo menos não atiraram. Ainda não. Eu peguei um ônibus para Nova York. Invadi algumas bases de dados estudantis em faculdades. Passei elas pelo software de reconhecimento facial até achar um aluno na Universidade de Nova York que era bem parecido. Eu comprei o passaporte dele por 10 mil sem perguntas. E desde então tenho vivido num templo budista, tentando encontrar um novo motivo para viver. Tudo por causa de uma mulher? Nunca achei que você fosse do tipo romântico. Nunca se sabe de que tipo é, até perder a coisa mais importante para você. Precisamos dele. É o melhor programador BCI do planeta. Não confio nele. Vamos escutar cada pensamento que passar pela cabeça dele. Eu não acredito que você voltou. Ele pediu sua mão. É. Não é incrível? Meus parabéns. O que ele está pensando? Acho que tem alguma coisa errada no meu módulo de cabeça. Vírus na rede. Corrupção dos dados. O que que houve? Quase não há atividade. Isso não pode estar certo. Ligando cabeça ao usuário David. A conexão tá boa. Devia estar funcionando. Sai da frente. Sai. Permitir comunicação de ida e volta. Tem certeza? Tem um ruído de fundo que parece quase uma batida do coração. Mas tudo que ele está pensando é... Inspire. E expire.
Isso? É por isso que você voltou? Eu fui obrigado. Não tem outro jeito. Ryan, me escuta. As informações nos nossos cérebros são perigosas demais. Abre um link de cabeça. Redirecionar módulo de cabeça Harry Matthews para Ryan Gates. Uma conexão em uma direção. Eu quero que saiba o que eu estou sentindo. Tudo bem se você me matar. É o conhecimento nas nossas duas cabeças que precisa morrer. Você tomou tudo de mim. Eu disse que você tomou tudo de mim! Ela não está morta. Bem que podia estar morta. Achou mesmo que podia desfazer tudo? Simples assim! Nós nunca quisemos criar uma arma. É você que está usando isso como uma arma. E esse é o seu grande plano? Entrar aqui e detonar nossos cérebros? Fala para eles. O que vai contar aos pais dele? Ah, foi mal. Seu filho é genial. Agora é um vegetal. Mas não se preocupem. É para o bem maior. Esse é o bem maior? Entre o comando para um loop de retorno. Não aperta Enter. Permitir comunicação de ida e volta. Tem certeza? Se afasta. Você quer apagar o meu cérebro? Bom, eu quero estourar o seu. Saque. Na contagem de três. Parado! Abaixa a arma agora! Então é isso aí, Dave. Cérebro contra força. Não faça isso. Abaixa a arma agora ou vamos atirar. Thank you.